Um ato de coragem. Versão Marshmallow, São Paulo. John? Meu bem, o que foi? Ei! Ei, o que você tá fazendo? O que você acha, hein? Espera aí, cara, esse carro é meu. Não é isso que o banco diz. Que é isso, cara? Esse carro é meu. Para com tá isso. Tá certo. Para com... Primeiro. Ei! O que aconteceu? Desculpa. Eu já tinha falado com o banco. Eles disseram que iam me ajudar. John, isso foi há 2 meses. Eu sei, mas como a gente não pagou o aluguel do mês passado, ou eu pagava o carro ou eu pagava a casa. Então eu pensei... Pensou? O que você quer que eu faça, meu amor? Quer que ponha a gente na rua? Olha, me passaram para meio período na fábrica. Estão enviando o trabalho para o México. Então me fala, o que você quer que eu faça? John, levaram o meu carro. Eu sei, meu amor, mas eu estou tentando arrumar outro emprego. E você sabe bem disso. O que quer que eu diga? Que está tudo bem? Tá legal. Tudo bem. O carro ainda é nosso. Nós somos os donos. Eu só preciso esperar o meu próximo pagamento daqui 2 semanas e tudo bem. Mike! Ronnie Coleman, senhor Olímpia, 2 anos seguidos. Sente-se, querido, como alguma coisa. Eu tô comendo. Um donut não é café da manhã. É sim, é de jejum continental. É, mas nós não estamos num continente. Pai, então o que é América do Norte? Já chega, não vai pra escola enquanto não comer. Então coma. Vocês dois. Não dá pra acreditar que pegaram o nosso carro. Né, mãe? Não, não dá. O que você vai fazer? Vai fazer alguma coisa, né, pai? Sabe o que eu faria? Eu ia ser forte e grande e ia ficar tão bravo que ia dar um pé na bunda deles. Olha a boca, hein? Eu ia. Você tem assistido muito daquela luta livre na TV, não é? Luta livre não, pai. Culturismo. Tem uma grande diferença. Tá bom, pegue suas coisas. Vai se atrasar pra escola. Mike. Vai logo, meu bem.
Me dá uma carona? Se não tivesse tido uma garota. Pode falar, vai. Que você precisava. Fala, fala, fala. Estirade. Itinerário. Não, é Estirade. Comissionado. Não. É estação de rádio. Estação de rádio, tá legal. Essa é boa, me pegou, hein? Aonde? Rote? Onde? Continência. Não, falamos sobre isso de manhã, hein? Ronin. Ronin. Continente. Continente. Ah, te peguei, né? É. Mamãe? Agora você, mãe. Não, não. Ah, não. Fala. Fala, querida. Vai, mãe. Vocês vão rir de mim. Vai, eu não, vai, eu não mamãe, gosto, fala, não sou boa fala, nisso. Vocês tudo bem, vão fala rir alguma de coisa mim. Do carro, vai. Alguma fala. Coisa do carro. Não, a gente não vai rir, a gente não vai rir. Vai. Fala. Vai. Tá legal. A gente não pode entender o que você tá falando. Fala de um jeito que a gente não consiga entender. É, vai, mãe. Vai, né, David? O quê? Como é que é? Eu que disse. Vai, né, David? E? Que foi? Alô? Interna essa mulher, por favor. Que foi? Não foi boa. Tá legal. Tá legal, tá legal. Amor, ó, guerrinha de dedo agora, vai. Anda. Não, eu... Um, dois, três, quatro. Ah, você um, dois, pegou, três, ganhou. Eu sou a rainha. Tá legal, eu tenho uma. Eu tenho uma pra você. Vai pra escola. Ah, pai. Pega o seu lanche. Vai. Eu tenho 46 dólares que eu guardei da minha mesada. Você pode pegar se você quiser. É? Somos uma família. A gente tem que ficar junto, né? É isso aí. É isso aí. Mas você mereceu o dinheiro. Fica com ele, tá? Tá legal. Até mais tarde. Tá. Adeus, Mike. Adeus, não. Eu odeio adeus. Lembra? Até mais tarde. Tá bom, até mais tarde. Mike. Flex Wheeler, que pesa 125 quilos, 2% de gordura. É... É isso aí, cara. Maldita máquina de polir? O quê? Por acaso você pegou a minha máquina de polir? Não, não peguei, não. Pegou? É, deve estar no seu armário. Ah, é? Não, não está no meu armário, a máquina de polir. Peguei a minha? Olha, só duas pessoas sabem a combinação do meu armário, John. Essa máquina é minha, você sabe disso? John! John! Eu vou fumar. Tá bom. Pra que essa gravata? Alguém morreu? Gostou? Essa gravata é que eu vou usar no meu enterro se eu não conseguir um emprego em Otisville hoje. Emprego? Não tem emprego. Eu vi nos classificados, estou contratando. Ela vai estar hoje? É, mas eu tenho que ir. Por quê? A Denise vai me matar, levaram o carro dela hoje de manhã. Ah, Deus. Pois é. Quer que eu vá junto? Vamos. Cinquenta centavos! É uma maldita perda de tempo.
400 pessoas para uma vaga. Uma vaga? O que, que é isso? O filho de alguém, o primo, o tio, a vaga já está preenchida. É, já era. Para que pôr no jornal se já está preenchida, Jim? Eu tô te dizendo, é uma enrolação. Escreve isso ou vai ser, vamos pôr seu currículo em nossos arquivos ou vão dizer você é super qualificado. É, mesmo assim, eles te ferram. Archibald? Sim. John. Eu trabalhei com máquina pesada por 15 anos. Eu quero muito essa vaga. Eu faço o que você quiser que eu faça. Eu entendo. Eu posso começar hoje, se você quiser. Bem, o seu currículo é impressionante. Você tem muita experiência mesmo. Francamente, você é super qualificado. Mas eu vou arquivar o seu currículo. O jogo começa em 15 minutos. A gente vai se atrasar. A barba crescendo que nem mato. Vai lá, mãe! Vai lá. Levanta o cotovelo, filho! Levanta o cotovelo! Ele não tá respirando. Tudo bem, vem comigo. Como aconteceu? No beisebol, ele tava indo pra segunda base. Eu não sei o que aconteceu, ele caiu. Eu preciso de um médico rápido, por favor. Meu Deus. Mike, olha pra mamãe. Filho, abre os olhos. Olha pra mamãe, filho, abre os olhos. Ele vai ficar bem, não vai? Acorda, sua mãe tá aqui. Já aconteceu algo parecido antes? Não. Não, senhora. Alguma alergia? Não, ele não tem nada. Nunca teve nada. É alérgico a algum? Não, senhora, não, nunca ele não tem nada. Ele só caiu durante o jogo. O fígado tá aumentando. Vira ele pra mim, por favor. Ele vai ficar bem, não vai? Pulso 150, oximetria 78, PA 7x4. O que está acontecendo com ele? Podem vir comigo, por favor. Tá bom, tem algumas urgências que precisamos tomar. Que tipo de nós vamos internar seu filho. E tá precisam bom. Preencher umas fichas. Mas olha, tipo talvez seu filho precise de transfusão de sangue. Precisamos ver o tipo de sangue dos dois. Mike, nós já voltamos, filho. Nós já voltamos. Mas espera um pouco aí.
Primeiro nome, Sr. Archibald? É, John. Nome do meio? Kill, Quincy. Nome da sua companhia de seguro? John! Cadê ele? Ele está bem? Ainda não sabemos. Estão fazendo os exames. Temos que esperar. Podemos fazer alguma coisa? Ah, o seu cartão, Sr. Archibald. O que disse? O cartão do seguro. Preciso tirar uma cópia para o arquivo. Tudo bem, senhor. Obrigada. Vai, campeão. Não dá pra falar. Tá, não se preocupa não, filho. Descansa um pouquinho, tá bom, amigão? A gente vai sair só uns minutinhos. Tá bom. A gente te ama, tá? Também amo vocês. O que é isso tudo? Isso? Nós chamamos de monitores vitais do Mike. Taxa respiratória, oximetria, batimentos. E este aqui é a pressão sanguínea. Diastólica e sistólica. Gostaríamos que este número ficasse acima de 90. Se a pressão sanguínea cair, faremos alguma coisa. Não podemos deixar que caia para 70 de novo. Por quê? O que isso quer dizer se abaixar para 70 de novo? 70 ou menos é parada cardíaca. Tá bom. Se precisar, me chame. Obrigado. Como é o seguro da família? Ele trabalha meio período e ela atende no mercadinho. Temos que nos encontrar, aí eu te explico. Podemos não, ajudar? Não, tudo bem. Eu tenho que ir. Ah, senhor e senhora Archibald. Olá, sou Rebecca Payne, diretora do hospital. Oi. Olá, prazer em conhecê-los. Prazer. Esse é o Dr. Turner, chefe da cardiologia e médico do Michael. Ah, tudo bem. Como vai? Bem, minha esposa. Olá. E como vai o garoto? Sentem, por favor. Muito bem. Este raio-x é de um coração de uma criança de 9 anos. Este aqui é do seu filho, Michael. Há defeitos septais. Aqui, aqui e aqui. Que induziram a miopatia resultando num edema pulmonar e ectopia ventricular maligna. Então, como podem ver, o coração de Michael está aproximadamente 3 vezes maior que o normal. Desculpa, mas... Eu não entendi nada do que você falou. Poderia falar de uma forma que eu possa entender? Basicamente, não tem sangue suficiente sendo bombeado pelo coração. Então, ele se acumula no pulmão como uma esponja. O coração dele tenta, mas é muito trabalho. Mas ele vai precisar de uma operação? Ou... Estamos consideravelmente distantes de uma cirurgia corretiva, senhor e senhora Archibald. O coração dele é inútil. Precisará de um transplante ou morrerá. Esperem um segundo. Há outras opções. Que opções? Não fazer nada. Medicá-lo. Fazê-lo se sentir o melhor possível. Vocês terão que pensar agora em qualidade de vida. Eu não entendo. Nós estávamos com ele e ele parecia estar tão bem. Ele vai parecer estar bem. Mas conforme seu coração piorar, ele vai ficar cada vez mais fatigado. E vai dormir cada vez mais. Até que um dia ele cairá no sono e não acordará. Eu sei que é difícil, mas vocês têm de enfrentar o fato que seu filho pode não viver por muito mais tempo. Devem fazer a hora de dizer adeus, uma hora alegre. Oh, meu Deus. E transplante é uma operação de alto risco, podem perder seu filho na mesa. Podem não querer se arriscar. Se ele, quer dizer, se ele não fizer a operação, ele...
Se ele não fizer a operação, quanto tempo ele viverá? Não muito. Meses, semanas, dias. Meu Deus. Calma, calma, John, querida. John. Fica calma. Fica calma, querida. Desculpa, é que... é difícil. Calma. Calma, querida. Toma um lenço. Muito bem. Muito bem. Se ele fosse seu filho, o que faria? Faria o transplante, sem dúvida. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Vamos fazer, então. Vamos fazer. Sim? Sim. Certo. A primeira coisa a fazer é colocar o nome de Michael na lista de receptores de órgãos. Ele é B positivo. O nome dele deve ir ao topo da lista. Não é tão simples assim. Há outras considerações antes que um futuro receptor possa ser colocado na lista de transplantes. Um transplante é uma operação muito cara. Em muitos casos, é até proibida. Ah, mas nós temos seguro. Nós temos um seguro completo. Ele está no seguro. Já verificamos sua seguradora, Sr. Archibald. Não há cobertura na sua apólice para um procedimento desta magnitude. Ah, não, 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 não. Não deve ter havido algum engano, sabe? Não que a senhora tenha cometido um engano. Eu só estou dizendo que ele... eu tenho seguro. Ele está assegurado, sim. E a senhora, Sr. Archibald, tem cobertura? Não, estou trabalhando no supermercado há 2 meses e não temos benefícios até... mas não interessa, nós temos seguro. Certo. Posso ver que não tem casa própria, nem ações, nem títulos, nem investimentos. Vocês têm um pouco mais de $1.000 em poupança. Sim, mas nós temos seguro. Pode muito bem ser assim, Sr. Archibald. Terá de checar com a sua seguradora. Enquanto isso, eu sinto, mas teremos que fazer uma conta-movimento. O quê? Quanto custa um transplante? Não, espera um pouco aí, querida. Deixa que eu cuido disso. Mas quanto custa? Quanto vai custar? O transplante, honorários médicos, cuidado pós-operatório, drogas de imunossupressão. Estamos falando de um mínimo de $250.000. Nossa. Se optarem pelo transplante, a escolha é de vocês. Mas o hospital mantém uma política muito rígida no que diz respeito ao pagamento dos pacientes. Exigimos um sinal antes de colocar o nome do paciente na lista de receptores. Quanto custa? Que tipo de sinal? 30%. $75.000. $75.000? Para pôr o nome do meu filho numa lista. Meu filho está lá em cima morrendo e estamos sentados aqui falando de dinheiro. É preciso dinheiro para poder cuidar da saúde. É caro para vocês, é caro para nós. Bem, me desculpem, mas terão de garantir o pagamento antes de eu colocar o nome do seu filho na lista. Senhor e senhora Archibald, por favor, esperem. Olha, se vocês não querem fazer o tratamento, tudo bem. Nós vamos levá-lo para o hospital do município. Acredite, não querem fazer isso. É um hospital do governo, eles têm que tratar dele. Não, não tem. Um transplante de coração é sempre considerado um procedimento alternativo. Acredite, está no lugar certo. Mas o que devemos fazer? Fale com sua companhia de seguro de novo. Faça um registro no nosso Recursos Humanos para assistência médica. Tem dinheiro lá. Tem o Serviço Estadual de Crianças e tem o Medicaid. Encontre um jeito dele ficar aqui. Não aceite um não como resposta. A sua apólice mudou, Sr. Archibald. Mudou o quê? Recentemente mudamos a segura PPO para HMO. É a apólice mais barata, mas infelizmente tem algumas restrições. Que restrições? Funciona assim. Empregados de meio período e sem cargo de gerência como o seu só tem cobertura de catástrofes secundárias. Não, não, não. Eu não sou de meio período. Eu sou integral. Só diminui um pouco agora. Claro, mas sua cobertura é baseada nas horas trabalhadas. E como eu disse, só tem cobertura secundária. E ela faz o pagamento máximo de $20.000. O quê? Mas é que vocês vêm tirando o dinheiro do meu pagamento toda semana, sabe? Eu pago essa apólice há não sei quantos anos. E é por isso que vamos lhe dar cobertura dos 20 mil. Você está brincando, é brincadeira, não é? Tá bom, vamos ver se eu estou entendendo. Você está me dizendo que me passaram de integral para meio período. Mudaram a minha seguradora e agora está me dizendo que eu não tenho cobertura total? Mesmo com uma apólice dizendo que eu tenho? Não parece certo, não é? Não, não parece certo não, sabe? Meu filho está muito doente.
Se eu não tenho seguro, eu estou com um problema sério. Eu entendo. Mas não tem nada que eu possa fazer. Olha, pode entrar com um recurso. É? Tome aqui. Deve levar uns 7 dias úteis. Quantia paga sem impostos. $18.200. Ação de seguro social. Aqui diz que você já tem seguro médico. É muito pouco. Ele quer dizer que o pouco que temos já foi usado. Recebe pensão? Não. Deveria receber pensão. Pensão? Nós temos emprego. Isso é mal. Mas eu não posso ajudar vocês. Tem de município. Sim, senhora. Eu preciso falar com alguém na ajuda financeira. Não, não. Eu não quero esperar. Olha, eu estou esperando há 15 minutos. Eu não quero esperar mais. Como é que é? Eu vou ter que preencher outro formulário? O que é? Não, eu não estou gritando. Está assim. Quanto tempo a gente tem que esperar? Próximo. Fila errada, número 15. O quê? Número 15. Sometimes I feel like I'm standing alone against the raging tide, making me choose things that I'd never do simply to survive. Não. Não o quê? Não, não foi qualificado. O meu filho está morrendo, eu estou falido. Se eu não for aceito, quem mais será? Me desculpe. Desculpa? Eu não preciso de desculpas, eu preciso de ajuda. Raymond McNary, para informar-lhe que seu pedido de recurso foi aprovado. Não, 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 não. Isso é um recurso. Um recurso é para um caso já existente. O que precisava preencher era de danos. Preencheu o papel errado. Ah, espera um pouco. Vai ter de dar entrada de novo. Pode levar uns 30 dias. Olha, eu não tenho 30 dias. Eu sei que não. E, francamente, eu estou cansado de ir para lá e para cá. O que eu preciso é do nome do meu filho. Senhor nessa Archibald, lista, tá bom? Sua conta está $30.000 negativa. O hospital tem tentado de tudo para ajudá-lo. É mesmo, é? É, isso mesmo. Mas a nossa generosidade tem um limite. De uma vez por todas, o seu seguro não dá cobertura. Pega aí. Falta muito. Essa coisa pesa paca. Cuidado com isso aí. Tá legal. Devagar, hein? Nossa. Deixa comigo. Amigos, são aqueles que dão apoio aos outros na hora. Quando nos sentimos sozinhos, olhamos para o lado. Flowers sweet. But I can feel all my senses that say this promise I must keep. I must keep. Hear my deepest plea. Someday there's gotta be justice of the heart. Just complex, feeling. Olha só. Não pode dizer que vai fracassar, Horácio. Bernie franziu o cenho e pegou as mãos da garota e disse... Pode parar. Vamos orar. Deus todo misericordioso, em suas mãos seu filho, Jesus Cristo, deixou o seu espírito em suas últimas horas. Nessas mesmas mãos, deixamos o de sua filha, Tiffany. Sabe o que devia fazer? Devia tentar o cara da televisão. Ele faz tudo que é reportagem de investigação especial. Sabe aquele cara do maldito cabelo? Cara bonito, qual é o maldito nome dele? Lampley. Doug Lampley. Ei, te dou $20 pela TV. Mas ela é colorida. $20. $20.
Liga para ele, Jimmy. Vamos andando e conversando. Estou ocupado hoje, entende? Vai, vai, vai. Ah, tudo bem. O que posso fazer por você? Ah, o meu filho, o Mike, ele teve uma parada cardíaca num joguinho da liga, sabe? Eu tinha seguro total no serviço e agora eles estão falando que não vão pagar. E o que diz o hospital? Eles não têm que pagar? Era o que eu estava falando. Não, não. Me falaram que eu tenho que pagar em dinheiro. Senão eu tenho que levar o meu filho para casa e ver ele morrer. Jesus. É. Achamos que poderia fazer um daqueles apelos interessantes que faz para enviarem doações, escreverem para um congressista. O que puder fazer, Sr. Lampley, ajudaria qualquer coisa. O que aconteceu com seu filho é ultrajante, quero ajudar. Mas tenho que fazer aqui segundo os produtores. Tenho chefes como todo mundo. Tá bom, tá bom. Deixe o telefone com a Karen lá na frente. Tá bom. Eu agradeço muito. Tá. Me dá $100. Me dá 100. Que isso? É um anel de diamante. Tá bom, $90. Me dá 90. O doutor Turner acabou de sair daqui e estão dando alta para o Mike agora de manhã. Calma, meu amor, calma. Espera um pouquinho. Eles não vão mandar ele para casa. Eu dei dinheiro para ele. Não importa, John. Me escuta. Estão dando alta para ele. Mas que é isso, meu amor? Eu falei com o hospital. Eles disseram, olha, deixa que eu cuido disso. John, você sempre toma conta de tudo. Mas eu vou. Mas nunca dá certo, não é? Agora precisa fazer alguma coisa, entendeu? Faça alguma coisa. Você está indo tão bem, é? Você ganhou o quê? Uns 3 quilos? Uau! É, acho que é o único paciente que tenho aqui que come mesmo a comida deste lugar. É, doutor, deixa eu fazer uma pergunta. Diga. Quando é que eu vou voltar a jogar tênis? Não pode jogar tênis até conseguir um coração novo. Por que quer jogar? Qual a diferença? Aprenda a tricô, tá? Quer eu isso? Jogo tênis. Nós estamos eu jogo ligando, tênis. Tá, meu bem? Quer dizer volta que... para o trabalho. Muito obrigado, tá legal? Ei, Heidi, quando tiver a chance, marque um horário para a gente sair para jantar. Que tá faça comida. Certo, não. Não vai na cozinha e não vai vestir nenhuma lingerie perto dele durante o mês, tá bom? Porque você não está no testamento dele. Não está no testamento. Eu, então, senhor Turner, eu dei $6.000 para o hospital ontem. Posso falar com o senhor? Sim, claro. Tá bom. Fique tranquilo. Eu estou. Foi um prazer vê-la. Cuide bem dele. Tá certo, obrigada. A minha mulher, Denise, falou que vão mandar o Michael para casa, é verdade? Senhor Archibald, eu sou um médico. Não tomo decisões administrativas, elas são tomadas pelos curadores. É, mas você é o chefe da cardiologia. Se fizer uma recomendação, eles vão te ouvir, não vão? Eu faço recomendações o tempo todo. A decisão final é do conselho, não minha. Então é isso, vão dar alta. Infelizmente. Podemos caminhar um pouco? Não vai demorar muito, eu prometo. Eu sei que tem muita coisa para fazer. Bem.
Então, bom, eu li numa revista ontem à noite. Dizia que o hospital faz mais de 300 cirurgias cardíacas por ano. 300 cirurgias, US$ 250 mil cada. Sabe quanto dá? Eu sei quanto dá porque eu fiz a conta. Dá US$ 75 milhões ganhos com essas cirurgias e está dizendo que não pode fazer uma de boa vontade? Nenhuma? John, renunciei a minha parte. Não, espera um pouco. Eu não estou pedindo para renunciar nada. Ninguém pediu para você renunciar nada, tá legal? Porque eu posso arrumar o dinheiro. Eu posso arrumar o dinheiro. Eu já arrumei US$ 22 mil, eu já paguei para vocês. E eu estou dizendo, eu juro por Deus, eu juro pela minha vida que eu vou pagar. Se me der uma oportunidade, eu só recebo 20 horas de trabalho, você entende? Entendo. Eu consigo, eu posso pagar, eu juro por Deus, eu vou pagar o que eu devo a vocês. Eu não sei como eu vou fazer isso, mas eu prometo que eu vou. Você só precisa confiar em mim, eu dou a minha palavra de homem. Por favor. Dá para tirar suas mãos de cima de mim? Eu fiz tudo o que pude, sinto muito. Não, não fez. Fiz. Vamos conversar um pouquinho lá dentro. Eu não estou pedindo mais, doutor. Eu estou falando, você vai dar ao meu filho um coração novo. Você entendeu? Tá, eu sim. Muito bem. Tá bom. Não se mexa. Não se mexa. Não, doutor, nem pense nisso. Abaixa as mãos. Anda, abaixa as mãos. Senhor Archibald, eu sei o quanto está chateado. Cala a boca. Mas assim não é o jeito de resolver. Podemos encontrar. Ei, não pode andar aqui. Muito bem, você. Vamos tentar achar mãos para cima. Levanta as mãos. Levanta as mãos, levanta as mãos. Anda logo. Oh, meu Deus. Me dá sua arma. Eu não tenho arma. Eles não têm armas, não andam armados. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Abaixa as mãos. Senta, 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 senta. Não, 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 não. Levanta. Não percebe. É, fica aí no canto. Tá? Não se mexe. Não se mexe. Cala a boca. Não se mexe. Cala a boca. Já fica quieto. John, espere. Espere. Pare. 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 Tá bom, olha. Pare. Por que se fizer isso? Está entrando nesse caminho sem volta. Você não entende. Pare um pouco e pense. Temos muito o que conversar. Senhor Archibald, espero que... Para trás, por favor. Faça o que ele manda. Por favor, para trás. O que está fazendo? Aceitando o seu conselho. Eu não estou aceitando um não como resposta. Oh, oh, tá bom. Ele está armado. Ei! Ei! Você! Ei! Mas o que você está fazendo? O que você está fazendo? Volta para lá e senta em cima das mãos. Senta em cima das mãos. Anda logo. Vai para lá. Tânia, todo mundo sentado. Tânia, sentado. Anda logo. Senta em cima das mãos. Põe as mãos embaixo da bunda! Ninguém se mexe, hein? Ei, o que você está fazendo? Estou sangrando e tentando fazer com que alguém costure os meus dedos. Senhor Archibald, essas pessoas não têm nada a ver com isso. Devia deixar elas irem embora. Precisam de tratamento. É, isso é um hospital. Você é um médico. Por que não cuida deles? Começa com ele. O que houve, doutor? Quer ver o cartão de seguro dele primeiro? Eu cuido. Tá bom, você cuida. Espera aí, minha mulher está grávida aqui. Tudo bem, tudo bem. Mire, senhor, tudo mire bem, que menino está chorando. Tudo bem, tá bom, pessoal, calma, escuta. Tá bom, olha, o hospital agora está sob nova direção. É. De agora em diante, tratamento de graça para todo mundo. O que vocês acham? Ah, justiça, cara. O que você está fazendo? Está apertando, está louco? Qual o seu nome? Max. Max, você e o Dr. Tanner, venham comigo. Tem as chaves do elevador? Tenho. Ótimo, quero que desligue a energia. Tá bom. Fica de olho nele, Max. Tem que ficar quieto. Não dá pra tratar se ficar se mexendo. Você me faz lembrar o Doug Hauser. Ei, a gente estava aqui antes do cara negro. Olha, todo mundo vai ser atendido, tá? A gente vai ficar aqui durante um tempo. Fica sentado aí. Fica calma, tá? Alô? Alô? Sim, é da sala de emergência do hospital, sim. Bom, doutor, pode me dar umas orientações, por favor, preciso chegar não. Até aí. O quê?
Não, senhora. Estamos fechados para reforma. Vai ter que... O que está falando? Isso é uma emergência. Eu entendo que é uma emergência, senhora, mas a senhora já tentou o Mount Angel? Não, é muito longe para mim. Não sei como ir tá. até lá. Meu marido costuma dirigir. Vou precisar que me ensine. De onde a senhora vem? Eu venho do lado oeste. Tá bom. Desça a Flower, vire à direita, vai descendo até o final e vira à esquerda. Entendeu? O que quer que eu faça? Eu quero que faça alguma coisa. Não tem de quê. Senhorita, sai daí de baixo. O quê? Ele tá Ei. Armado. Ei, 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 ei. Onde você quer que eu tenha esse bebê? Vem aqui pra fora, vem. Faça alguma coisa. Você tá bem, querida? O quê? Não. Vai acabar logo. Fica sentado ali. O meu... Não dá pra acreditar. Não. Isso é uma palhaçada. Que bom que eu não tô cortado, senão ia sangrar até morrer nessa espelunca. Não tô certo, cara? Não, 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 não quero saber. Você tem que fazer alguma coisa, Steve, tá legal? Você tem que levantar daí e fazer alguma coisa. Olha, eu quero que você levante. Calma, Miriam, fique calma e senta aqui. Não, eu não quero sentar. Escuta, espera um pouquinho aí, espera um pouquinho aí. Ei, ô, espera um pouquinho aí. Dá pra esperar um pouquinho. Calma, pra quando é o bebê? Eu não quero. Tá bom, fica calma que eu vou dar um jeito nisso. Fica calma, calma, meu bem. Calma. Ela vai ter um bebê. Segura o bebê um pouquinho, só um pouquinho. Peraí. Com licença, a minha namorada. Dá pra esperar um pouquinho? A mulher vai ter um bebê. Quando é que a gente vai ver um médico? Senta aí. Senhor. Por que você não... Olha. Senta. Fica frio, fica frio. Doutora Klein. Olha, quer saber? Eu e você, a gente tá numa senhor, boa, sabe? Senhor! Tá bom, entendi, senhor, estamos numa boa, mas fica sentado aí. Senhor, ajude-me, por favor, eu lhe suplico. O menino está chorando toda a santa noite. Eu não estou entendendo nada que a senhora está falando. Aqui, eu creio que está muito mal, por favor. Ouvido? Infeccione no ouvido? Eu lhe suplico. Pode cuidar da infecção do ouvido dela? Eu? Você? Não dá. Por que não? Eu não sei nada, é o meu primeiro dia. Todo mundo para outra sala. Todo mundo para outra sala agora. Eu disse todo mundo para outra sala. Vamos tomar conta de você, eu prometo. Fique olhando para mim, tudo bem? O quê? Abram aí. Segura aqui. Temos um ferido a bala aqui fora. Ele perdeu muito sangue. Vamos. Vá para outro hospital. Vamos, abra a porta. Conhece eles? Conheço. Tem certeza? Tenho. Estão sempre por aqui. Abra a porta. Abra sua jaqueta. Obedeça. O quê? Abra a jaqueta, meu. Tira ela. Joga ela aí no chão e vai embora. Tudo vai, bem, tira cara. A jaqueta e vai embora. Vai, pode ir. Vai, vai, vai! Vai embora. Qual o problema com ele? Levou um tiro. Tá bom, vamos. Espera um pouquinho, eu quero ver o que tem nessa cola. O que aconteceu, amigo? Eu dei a eles todo o dinheiro que tinha no caixa. Mas ele atirou em mim. Ah, meu Deus do céu. Tudo bem, ele precisa ser operado agora. Posso levá-lo para a sala 1? Tá bom. Tá. Tá bom. Tá. O que aconteceu? Tiro. Acertou a barriga. Tem alguma coisa do pronto-socorro? Não. Doutor, precisamos de ajuda. Oh, droga. Agora que está Quer que eu ajude? Acabando. Pode me dar uma mão? Posso. Tá. Um, dois, três, agora. Obrigado. Eu vou pegar algo para limpar. Tá. Ah, não. Eu não sei lidar com isso. Ele levou um tiro. Eu sou um cirurgião cardíaco. Não sou médico de pronto-socorro. É como andar de bicicleta, doutor. Faz de conta que estão te pagando. Não, não. São coisas diferentes, tá legal? Eu entendo, eu não posso sim. fazer isso. O homem está morrendo. Ajuda ele. Gostaria de ajudar, mas Anda. Não faço isso. 75 miligramas de demerol, lidocaína 2% local. Limpe ele aqui. Vamos. Quer saber, quando eu sair daqui, eu vou processar o hospital e a companhia de seguro. Quem foi que disse que você vai sair daqui? Tirar isso daqui, por favor. Muito obrigado. Ah, que Tenente. Isso?
Nós temos um problemão aqui. O quê? Já faz tempo que esse cara está aí. Ele está trancado na emergência. Se trancou lá dentro, desligou a energia dos elevadores. Agora, se a gente arrombar a porta, esse sujeito pode começar a matar as pessoas. Tem dois pontos de câmera escondidos no corredor da emergência, senhor. É a segurança interna dos... Temos uma câmera sendo colocada nesse instante. É o encarregado da segurança? Não, não, senhor. É o Ali Pitoniak. Ele está em casa hoje. É seu dia de folga. Não está mais, não. Traga ele aqui. Essa área é só para carros de emergência. Tudo bem. Dá para arrumar uma linha fechada? Dá. Tenente, eu tenho um dos nossos lá dentro e ele tem um rádio. Tente usar este. Coloque um grampo em todos os telefones da emergência. Se ele pegar o telefone, quero que fale comigo. Fechado. Quem está no comando aqui? Rebecca Payne, senhor. Mas hoje também é folga dela. Meu Deus, ninguém trabalha neste hospital. É sábado, senhor. E daí? As pessoas ficam doentes no sábado, não? Calma, meu bem, calma. Senhor, senhor. Sim. Não chora. Hã? Não chora. Ah. Ai, Deus! Respira, querida. Senhor Archibald, eu preciso fazer um exame interno nela. Vai levá-la para onde? Para a sala de exames. Vamos. Tá bom, tá bom. Vai. Vamos, querida. Ai. Tudo bem. Lembre-se, a culpa não é sua. Aí, dá licença. Eu acho que a minha namorada quebrou o braço, daí eu pensei se não teria alguém para dar uma olhada nela, por favor. Sei, o que houve? Um bêbado passou o sinal. Ele passou o sinal e bateu na gente. Tá legal? É, foi só um acidente. É, foi. Aqui é o departamento de polícia. Quero falar com quem está no comando. Por favor, atenda o rádio. O prédio está cercado, não dá para entrar ou sair. Então, se está me ouvindo, eu sugiro que responda. Alô? Alô, tem alguém aí? Oi. Sou o tenente Frank Grimes, do Departamento de Polícia de Chicago. É você que está no comando? É isso aí. Com quem estou falando? John. Kill. Tudo bem, John Kill. De novo, eu sou o tenente Grimes, mas quero que me chame de Frank. Pode ser assim? Claro, Frank. Eu vou ser um negociador dos reféns. Eu sou tira há 35 anos, é só o que eu faço. Não faço jogos, eu não brinco. Se eu disser alguma coisa, você pode acreditar. Então vamos começar logo. Tem alguém ferido? É uma sala de emergência, todos estão feridos. Estão bem. Ótimo, enquanto ficar assim... Podemos conversar. Agora, o que exatamente você quer? Encontre Rebecca Payne. Supervisora administrativa do Hope Memorial. Ache ela e diga que eu quero que o nome do meu filho entre na lista de transplantes. Entendeu? O nome do meu filho na lista de transplantes. É menino ou menina? Menino. Eu tenho dois meninos, John. Duas meninas e dois meninos. Ah, ei, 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 não me enrola, Frank, tá entendendo? Eu não gosto de ser enrolado, isso insulta a minha inteligência como ser humano. Tenha calma, John, a ideia é não ficar muito agitado, tá bom? Eu fico do jeito que eu quiser, tá legal? Agora é isso que eu quero, e se eu não conseguir... Você vai ficar com alguns corpos em suas mãos, será que você tá me entendendo? Tudo bem, te ouvi alto e claro. Eu vou escrever, Rebecca Payne, não é? Isso mesmo. Aqui fora tem um monte de policiais, John. Tem certeza de que quer passar por isso? Sim, eu tenho. Tudo bem, fica frio. Está numa situação difícil, John. Com muitos problemas. Mas se colaborar, se for razoável, achamos uma saída para isso, tá certo? Temos que ter um pouco de confiança um no outro. E por quê, Frank? Por quê? Porque é para isso que serve a confiança. Acreditar no que você não quer acreditar. Além disso, o que mais você pode fazer? Eu quero anestesia. Mas ela está com dor, doutora. Será que não pode deixar... Para fora! Ela vai ficar bem. Ai. Ai! Eu não quero ficar sozinha! É o primeiro? Eu... Estou muito nervoso, sabe como é? É, eu também fiquei. Você quer menino ou menina? Para mim não importa, cara, desde que seja saudável. É só o que eu quero. Olha, eu não quis dizer nada com isso, cara. Quem estava dirigindo?
Hã? O carro, quem estava dirigindo? Eu estava. Mas o que é que isso tem a ver? Por que ela está toda machucada e você não? O que acha disso? Do que você está rindo? Alguém pode pegar um esparadrapo para esse otário? Eu não quero ver ele sangrar até morrer. Que se dane, essa merda dói. O airbag dele abriu, o meu não. Que carro era? Mercedes 500. Você dirige um Mercedes 500? Que ano? 1986. É um clássico. Mercedes só foi ter airbags depois de 1988. É, te pegaram. E o que você quer com isso? O que você quer? A questão é, você é da tribo bate na vaca. Gosta de bater na mocinha aí e todo mundo aqui já tá sabendo. Eu tava bêbado, tá legal? Não fuma aqui dentro, não, tá? Ah, qual é, cara? Me dá um tempo. Colabora um pouco. Eu tô fazendo o que eu posso. Senhor Kim, posso beber água? Preciso ir no banheiro. Cara, meu estômago tá roncando. Eu tô com fome, cara. Vamos pedir um franguinho aí, sei lá. Daqui a pouco, tá? Como tá indo aí? Ele vai viver. Tem ideia do quanto ele sangrou? É incrível, ele salvou a vida do cara. O que é isso? É um diurético que ajuda a eliminar alguns fluidos que aparecem. Mas ele perde potássio, então ele precisa deste suplemento aqui. E esses? Dopamina para pressão, digitais para o coração, Primacor. Oh, meu Deus, parece tanta coisa. É muita. Este é antibiótico. Para quê? Bem, é profilático, por prevenção. E esses? Esses dois? São para dor. Eu não me sinto bem. Isso vai te deixar meio grogue por uns minutos, amigo. Mas eu vou te trazer aquele geladinho gostoso que gosta. O que acha disso? Legal. Ei, Mike, sabe de uma coisa? Esse cara aqui, ele passou aqui para te ver. Disse que era um amigo seu. Eu peguei ele bem ali. Eu não sabia se podia deixar ele entrar ou não. O que você acha? Ele é legal. Ele é legal? Disse que queria ficar com você um pouco. Ele é legal. Que legal. Tá bom. Obrigada. Ele vem, sim. Quando? Cadê ele? Eu não sei. Mas ele vem. O que está aprontando? Deixa pra lá, você é um inútil, sabia? Guarda de segurança. Devia ter pego o cara quando teve a chance. Pegar ele com o quê? Além disso, não vou colocar meu pescoço para cortar ganhando 8,50 a hora. Você tá louco? O que você tá fazendo, cara? Eu tô cuidando de mim. Se quer ficar vivo, fica aí bem quietinho e espera a cavalaria chegar. Acorda, seu otário. Os tiras vão entrar aqui atirando. Eles não ligam para esse garoto e quando eles perceberem isso... A gente vira história. É, cara, se ele pega você com esse bisturi, será o primeiro a virar história. É mesmo? É. Ele não parece tão bravo. Eticloreto, parece legal. Escuta, põe esse treco de volta, senão vai arranjar um... Escuta você, seu guarda estúpido. Eu não sou bobo, tá legal? Eu tenho uma vida e ela é valiosa pra mim. Eu não vou me enfiar nesse buraco de merda. Não, senhor. Para tudo bem, irmão. Por favor. Para trás,
Olha, vocês não podem ultrapassar aqui. Bem, cá. Bem, gente, como vão? Como vão vocês, tudo hein? Tudo bem, e você? Por favor, bem, para como vai? Tudo bem? Como vai? Tudo bem? Tudo bem, gente? É verdade que o homem lá dentro quer uma operação pro filho dele? Como vai? Por favor, aqui. Vamos você. Bem. Já tem a identidade dele? Por favor. Olha, assim você souber como é. Vamos. Você vai ser o primeiro a saber a sua verdade, tá bom? Vem cá. Por favor, só uma pergunta, senhor. Por favor. Bem, gente. Tá. É cedo para artilharia pesada, não é? Talvez. Talvez não. É, sim. Por que não me diz o que está acontecendo? Um grande problema. Lá dentro tem um pai muito chateado, então demos uns minutos para ele se acalmar. Então vamos acabar com isso. Não vamos dar mais tempo para ele. O que é que você acha? O plano é esse. Tá bom, então tá bom. Ótimo. Nesse caso, eu vou ficar por aqui para dar o apoio que eu puder. Não preciso de babá aqui, mas está sob controle. Ah, está, é? Está, sim. Tudo bem. Não podemos ter gente por aí andando armado na rua, Frank. Vai parecer que a cidade não é segura. É. Além disso, eu tive que vir. Se o chefe da polícia não vem, vai parecer que está dormindo no carro. Então fique fora do caminho. As câmeras de TV estão bem ali. Deve fazer você se sentir como se estivesse em casa. Tudo bem. Por que não fica calmo? Por que você não relaxa? Eu estou muito faça bem. Faça só o seu serviço, estou... tá? Eu não quero te prejudicar. Estou fazendo meu trabalho. Nós dois somos tiras, não somos? Nós somos tiras? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Estamos tudo do bem, mesmo bem, lado. Tudo bem, tá tudo bom. Bem. Foi bom ver você. Tudo bem. Obrigado. Alô? Ah, sim, prefeito. Tá, eu te vejo daqui a pouco, então. Ah, não sabemos ainda. Entendi. Bom, o velho está procurando as fraldas. Será que ele deixou por aqui? Sabe, eu não entendo por que os médicos nunca encontraram nada. Meu filho faz check-ups todo ano, desde que ele nasceu. Como é que os médicos não viram o problema? Ele pode não ter feito exames mais detalhados. Por que não? O seu seguro é HMO? É. Essa é a resposta. A HMO paga para os médicos não pedirem exames. É um jeito de manter os custos baixos. Digamos que o Mike precisasse de mais testes e o seguro dissesse que eles não têm cobertura. O médico fica de boca fechada e no Natal, a HMO envia ao médico um cheque com bônus gordo. É verdade? Possível. Não é provável, mas possível. Está me dizendo que esses médicos podiam saber o que meu filho tinha de errado e que podiam ter tratado dele há mais tempo? Quem sabe? Eu não sei, John. Não é pessoal, doutor. Mas vocês são mesmo um bando de ladrões. Não sabe o que está falando. E aquele negócio que vocês fazem? Negócio? É, a promessa. Como eles chamam? É juramento Hipócrates. Está mais para juramento hipócrita. Como é que é, doutor? Eu solenemente juro tomar conta dos doentes, que se danem os moribundos, a menos que tenham cobertura total. Não é isso? Falou perfeitamente, é isso? Tá. Engraçado, mas não está tão longe assim da verdade. Essa merda acontece o tempo todo. Os paramédicos trazem as vítimas de acidente. E quando os caras das finanças descobrem que eles não podem pagar, mandam eles embora. Os hospitais não podem mandar a gente embora. Não tem leis contra isso? Tem. Tem leis, mas tem meios de burlar as leis. A única coisa que podemos fazer é estabilizá-los. E depois não temos mais nada com isso. Não funciona assim. É exatamente assim que funciona. Talvez não lá em cima, no quinto andar. Mas aqui, se não tiver dinheiro, você pega um band-aid, um pé na bunda e cai fora daqui. Cala a boca, já chega. Já ouvi todo tipo de reclamação que aguento por um dia, tá? Olhem, se vocês querem me ver como um vampiro chupador de sangue, tudo bem. Ótimo, vou ser o cara do mal. Mas quem está segurando a arma? Senhor! Tenente! Alô? Alô? John, aqui é Frank Grimes. A linha está grampeada. Você pega o telefone e fala comigo, tá? O que, que eu posso fazer por você? Tá bom, o que, que houve com a lista? Estou trabalhando nisso, John, mas preciso de tempo. Eu não tenho tempo, Frank. Vamos falar sobre os reféns. Tá bom, vamos falar sobre eles. O que quer saber? O que está havendo aí dentro? Como é que eles estão? Estão bem. Estão bem. Estamos comendo chocolate e discutindo sobre seguro. Estamos sentados esperando você. Quero que deixe alguns saírem. Pra quê? Eu te ajudo, você me ajuda. Me mostre confiança. Tem muita gente nervosa aqui fora, John. Faz a gente respirar mais fácil se virmos uns rostos felizes. Eu faço por você quando começar a fazer por mim. Ô, eu tenente. Quero o nome do meu filho na lista. Você tá me entendendo? Eu não tô de brincadeira, Frank. Confiança, John. Confiança tem seus limites, Frank. Localizar. Você não fez nada ainda para conquistar a minha confiança. Você tem que fazer alguma coisa. Com licença, quero falar com você.
Oi. Essa mulher está com 6 centímetros de dilatação e o nenê está virado. John. Eu a mediquei, mas temos que levá-la para a maternidade imediatamente. John? Espera aí, Frank. É por aqui. O que está acontecendo? Conhece esse homem? O nome dele é John Archibald. Ele tem um filho na UTI. Põe a gente na porta. Encontre a mãe. Preciso falar com ela. Frank, você tá aí, Frank? Estou aqui, John. Estou aqui. Eu mudei de ideia. Tá legal? Eu vou deixar alguns dos reféns saírem. Ótimo, John. É a coisa certa. Mas quando saírem? O relógio dispara. Você tá entendendo? Agora são 4h15. Você tem uma hora. Você tem até as 5h15. Tá entendendo, Frank? Se o meu garoto não estiver na lista até as 5h15... Alguém aqui dentro vai morrer. John, não seja estúpido. 5h15, Frank! Eu disse 5h15! Faça alguma coisa por mim! Certo. Você é o Tira. Chame o legista. Está mal, Frank. Isso vai ter que acabar. Nós vamos... Muito bem, Miriam. Tudo vai dar certo, tá bom? Fique calma. Fique calma, querida. Vai dar certo. E a Rosa? Sim. Vamos. O nosso vamos, bebê vamos indo. Bem. Senhor Archibald, deixe o meu marido ir comigo. Querida, não, não. Eu quero que você saia daqui, tá bom? Mas... Eu vou ficar bem. Agora que vai. Que merda, eu vou. Eu tô sozinho. Steve, querido, não, que por tipo favor. De homem você é? Vai se ferrar, o negão. Como é? Vai se ferrar, negão? Ei, vocês querem parar vai com se ferrar? Parem com isso, parem com isso. Tá... É isso aí, homem, te dou. Pega a arma! Pega a arma, querida, vai! Ai. Pega a arma! Isso! Atira na cara dele! Na cara dele! Espera aí! O que você tá fazendo? O que você tá fazendo, sua louca? Mas o que você tá fazendo? Ei, espera! Não, espera aí! Ah! Max! Tá com as algemas? Ah, meu Deus! Sua vaca estúpida! Isso é por você ter me dado uma surra! E esse é por ser um grande babaca! E esse é por ter me chamado de vaca! Nossa, essa doeu em mim. Eu não vou ser mais a sua Barbie. Nunca mais. Caramba, menina. Com esse corpo e esses músculos, eu sabia que você não era loira. Algema. Eu sabia que esse desgraçado não ia aguentar cuidar de você. Vem cá. Vamos, as duas. Aconteça o que acontecer, quero que saiba que tudo vai acabar bem. Tá bom. Entendeu? Sim. Agora fique calma. Fique calma. Tudo bem? Não se preocupe com nada. Eu estarei sempre do seu lado. Não atirem! Eu estou soltando uns reféns. Não atirem! Muito bem, vocês dois. Vamos, vocês dois. Obrigado. Obrigado. Muitas graças, senhor. Que Deus te ajude. Graças. Você também. Muitas graças, senhor. O homem acabou de soltar vários reféns que vão sendo imediatamente... Chris no hospital Hope Memorial, Bentley ao vivo. O homem conhecido como John Peel consegue o coração para seu filho? Só o tempo dirá. No hospital Hope Memorial, Bentley ao vivo. Enquadra todos! Emergência? Ele destrancou a porta e deixou ele entrar. Algum comentário, senhor? Sim, o homem está muito ferido. Se não tivesse entrado, ele teria morrido. Senhora, está tudo bem? Sim, está tudo bem. Eu me sinto bem. Nós vamos... Dá licença. Bem. Ei, senhora, por favor, senhora, tem algum comentário a fazer? John es bon. Es un hombre mucho bon. Hombre mucho bon. Não como aquele idiota que me pegou na cabeça. Senhora, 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 senhora. Ele está bem. Eles têm uma câmera lá, eu não acredito. Estão vendo um vídeo de transmissão. Como sabe disso? Eles estão olhando alguma coisa, Fred. Quero saber o que é. Dá pra arrumar? Ah, se eles conseguiram, eu consigo.
Se ceder para esse cara, vai ter armas em todos os hospitais da cidade. O que acha? Que o Sr. Archibald é o único que tem filho doente? Nunca visitaram uma ala de HIV, tem um andar cheio delas. As pessoas ficam doentes, morrem, é assim que acontece. Tenho de lidar com decisões iguais a essas todos os dias. O fato é que tem um homem querendo matar inocentes porque você não quis ajudar o filho dele. O fato é que tem 50 milhões de pessoas nesse país sem seguro médico. Se quer mudar isso, ligue para o Congresso. Com licença. Por que nós não falamos que o nome do filho está na lista? Não é o mais sensato? Afinal, como ele vai saber? Senhor, desculpe, pode dar uma olhada aqui? Por favor, pessoal, atrás da faixa. Por favor, vamos. Sargento, chefe Monroy, este é o Wally Pitoniak, chefe da segurança. Com prazer em conhecê-lo. Eu achei um lugar. Ele está aqui. Atrás da faixa. Aqui vai ser a posição. E este é o telefone. Para trás. Que telefone? Traz aqui, Jeff. Para trás, por favor. Este telefone. Por favor, atrás da faixa. Tom, mas o chefe Monroy afirma que a polícia vai fazer o que for necessário para preservar as vidas e a segurança desses reféns. Muito obrigado. Nesse país, cara, não dá para sair mais sem ser roubado, ou assassinado, ou esfaqueado. Crianças matam seus amigos, levados por... Olha, quer saber? Eu não vou nem no correio mais. Cala a boca, Mitch. Pode deixar. Odeio esse merdinha, mas ele está certo. Sabe como é fácil arrumar uma arma? 5 minutos, a arma aparece. Tem eu que entendo sair que daqui, filho está me deixando doente, doente. John, mas por que ele é melhor do que eu? Eu tenho uma vida também. Mas você tem seguro. E o que é que você vai fazer? Atirar em mim? Porque foi o que você disse para a polícia. Se o seu filho não pegar o primeiro coração disponível, a gente morre. Como é que isso vai acabar, John? Qual o seu plano? Eu não tenho planos. Eu não sei o que, que eu vou fazer. Eu estou esperando um milagre, tá bom? Esperando um ato de Deus. Senhora Archibald, podemos falar com a senhora? É tudo culpa minha. Quando o hospital falou que iam dar alta para o Mike, eu liguei para o John e gritei com ele. Falei para ele fazer alguma coisa, qualquer coisa. Mas eu nunca pensei... Eu sei. Ele é um homem violento, senhora Archibald. Não. Ele é doce, ele é gentil. Não machucaria uma mosca. Não é o que ele está dizendo. Ele está falando em matar pessoas. O que eu quero saber, eu posso estar imaginando, mas... Ele foi por algum tempo militar ou alguma coisa assim? O que é isso? O quê? Eu entendi o que está acontecendo. Está querendo me fazer falar alguma coisa para usar contra o meu marido. Ele está com muitos problemas, senhora, e precisamos que fale com ele. Não, vamos deixar uma coisa bem clara, senhor. Não pode me usar para montar um caso contra o meu marido. Eu o apoio em tudo o que ele faz. Eu estou do lado dele e não do seu. Senhora Archibald. E você não fale comigo. Eu diria o que eu penso de você. Mas eu sou uma mulher cristã. Agora me deixem em paz. Tenho uma criança doente para cuidar. Resolvi pôr o nome do Michael na lista de transplantes. O hospital vai pagar por tudo. Verdade? Verdade. Obrigada. Oh, Deus, obrigada. Você é boa. Como é? Que performance. Do que está falando? Um abraço confortador, olhar sincero. Por um minuto eu quase acreditei que se importa mesmo. Agora vamos ao hospital Hope Memorial, ao vivo. Tuck Lumpley.
Como podem ver, a multidão aqui em frente ao Hope Memorial está aumentando. A equipe da SWAT chegou e a situação está ficando mais tensa. Aqui perto de mim está James Palumbo, amigo de John Archibald. Senhor Palumbo, o que pode nos dizer sobre John Archibald? Sabe, eu quero ser honesto, tá? Que essa coisa toda é uma droga. É que tudo podia ter sido evitado facilmente, entende? Nada disso teria acontecido se John fosse um maldito milionário, certo? Ou se o sobrenome dele fosse Rockefeller. Mas às vezes o John não entende. Ele não entende que o que temos de sagrado nesse país são valores. O valor é que é importante. Tem gente que tem e tem gente que não tem. Tem colarinho branco, azul e os que não tem nada. Lá dentro temos cirurgias. Temos pacientes que têm sorte e os que não têm sorte. Tem muita gente lá fora, Tuck. Muita gente que não tem 250 mil em sua conta. Humilhar um homem assim e colocá-lo contra um muro me parece uma coisa... Tem alguma coisa podre aí, não alguém, mas... eu sei lá, eu sou só um empregado de fábrica. Bom, vejo que isso te deixa muito chateado, mas se pudesse olhar para a câmera e falar com John Kill agora, o que diria para ele? Estou do seu lado e tome cuidado. A opinião de um homem. Ao vivo da crise no Hope Memorial, aqui é Tuck Lumpley. Tenente? Cadê as pessoas? Mandamos um dos nossos rapazes entrar pelo duto de ar. Agora, se nós conseguirmos colocar este homem nesta sala, teremos um alvo certo. É verdade. É, tenente. É verdade. Quando estiver pronto, chefe. É isso aí. Não fiquem nervosos, hein? Tá tudo bem. É, mas não é a minha primeira vez. Eu já perdi a virgindade. Bom, vai! Ah, não. Minha mulher está chamando. Pior que isso, chefe. É o senhor do tempo. Venha cá! Não fala nada, Frank. Não fala nada. Eu não quero ouvir. Desgraçado, agindo pelas minhas costas. O que você quer de mim, Frank? O que você quer? Olha a hora! Olha a hora, Frank. O cara falou que às 5h15 ia começar a matar as pessoas. Eu não tenho por que não acreditar nesse cara. Mas é uma grande estupidez! Ah, tá. Então qual é a sua grande ideia? Não tem grandes ideias, principalmente. Tá, muito bem. Exato. Agora eu tenho uma chance e vou pegar a chance. Sabe como é? Aproveite sempre uma boa chance. Do que é que você está falando, cara? A mulher concordou em falar com ele. Deixa ela falar com ele. Mas é isso que eu estou fazendo. Vai usar a esposa para acabar com ele. Olha aqui, eu vou usar o que eu puder. Frank, deixa eu falar como é que vai ser, tá bom? Nós temos aqui um cara que é um perdedor. Se ele começa a matar reféns, é muito ruim, não é? Se damos o que ele quer, também é ruim, Frank. Ruim pra quem? Ruim pra todo mundo, Frank. Ruim pra mim, pra você, pra todo mundo. O ano de eleição é péssimo. Seja lá o que aconteça, Frank, esse cara aí não vai ganhar. Então mata, tá se achando no bonanza? Eu consigo viver com a morte de um cara mau. O que não me dá quando uma pessoa inocente sai ferida? Nenhuma, não na minha frente. Não acredito. Olha, quer saber, Frank, você tá fora. Estou fora? Sem ressentimento, estou mas fora. Está oficialmente dispensado. Eu vou cuidar disso agora. Você? É, eu. Você acha que é a primeira vez que eu faço isso, Frank? Como é que eu consegui isso, então? Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada. Tem muita gente olhando, Frank. Estão me pressionando. Alguém tem que resolver e você não quer fazer isso, não é? Então eu faço. Mas e os reféns, os seres humanos? É melhor ficarem abaixados. Que ótimo. O que houve? O ar-condicionado desligou. Conto com você. Não me decepcione, tá bom? Eu te ligo. Com licença. Com licença. Desculpe. Não me toque. Com licença, com licença. Obrigado. Pare. Tuck Lamplin, canal 8. Tudo bem. Ah, obrigado. Obrigado, guarda. Com licença. Eu não sei, mas veja. Cadê a minha história? Tá vindo. Eu tô desfazendo a codificação da polícia. Eu tô quase lá. Tudo bem. Anda logo. Eu tenho um contato na cardiologia. Os tiras armaram pro cara quando ele for atender o telefone da mulher. Já tá com a esposa? Tudo bem, faz a ligação.
Alô? Alô? Eu espero boa notícia. John. John. Denise? Oi, querido. Estamos na lista. O quê? Payne saiu daqui agora. O nome do Mike está na lista, querido. Você conseguiu. O quê? Nós estamos na lista? Tá bom. Isso é ótimo, meu amor. Mas... Ah! Isso é ótimo! Isso é ótimo! Nós já temos o som. Ótimo, mas cadê a imagem? Vamos, eu preciso da imagem. Chefe, espera aí, eu vou te deixar muito famoso. Que bom, meu amor, que bom. É ótimo, meu amor. Escuta, como é que tá o Mike? Ele não tá bem. Acho que ele vai embora. O quê? É, eles fizeram tudo o que puderam por ele. Mas ele continua piorando cada vez mais. Oh, meu Deus! O meu pobre menino! Está rezando por ele, John. Está rezando por nosso filho. Claro, eu estou rezando sim, meu amor. Você sabe que sim. Checkmate, estou no local. White Rook me escuta. Entendido, White Rook. Ele vai ficar bem. Agora presta atenção. Ele vai ficar bem. Eu juro pela minha vida. Ele vai conseguir. Você está entendendo? Tá bom. Você tem que acreditar em mim, tá bom? Eu acredito. E ele está acordado? O Mike está acordado? Posso falar com ele? Espera aí. Oh, meu Deus. Conseguimos, chefe, conseguimos. Conseguimos? A TV está online. Você é um gênio, você é lindo. Vou pegar o monitor. O que está fazendo aí parado? Certo. Anda logo, vamos, cara. Isso vai ser 10. Obrigado. Fred, eu juro por Deus, eu vou... Nigel, vem, está andando como uma lava, rápido. Tá bom. O meu cabelo? Deixa pra lá, vamos nessa. 3, 2, 1. Aqui é Tuck Lampley, ao vivo no Hospital Hope Memorial, trazendo com exclusividade a cobertura de um pai e um filho que ele tenta desesperadamente salvar. Seu pai está no telefone. Alô? Campeão. Como é que você está, hein? Tá firme aí? Como é que você está? Ah, eu, como é que eu tô? Eu tô bem. Olha, não se preocupa não, tá? Eu tô bem, tá bom? Por que não tá aqui, pai? Bom, eu... Eu tô ocupado, Mike, sabe? Mas eu não posso sair daqui agora, mas... Eu tô perto, eu tô bem pertinho de você. A mamãe falou que eu preciso de outro coração. É isso aí, campeão, precisa. O que o meu tem de errado? Nada, nada. Não tem nada de errado, não. É que você... você... precisa de um... Eles vão... Para você ficar forte, você precisa de um coração melhor, entendeu? Para você ficar forte, é isso. E eles vão te dar outro para ficar muito mais forte. Tá bom. Tá bom? Não, você não vai morrer, não. Claro que não. Como você sabe? Olha, como o mundo ia ser bom sem você? Ah, meu Deus, é a coisa mais linda que eu já vi.
Sem você não tem mundo. É o meu cavalo branco. Olha, Mike. Escuta. Ao seu comando. Você sabe que eu te amo, né? Você sabe o quanto eu tenho orgulho de você? Sei. É, eu só queria saber se você não tinha esquecido. Eu só disse isso caso tivesse esquecido. Pode atirar. Agora não dá. Espere. Escuta, filho, por que você não faz igual o Chris Cormier? Ah, é. Chris Cormier. Ele é ótimo. Ele é ótimo. Você também, filho. Te amo, pai. Tá bom, filho. Eu falo com você depois, tá bom? No fundo do meu coração, filho, eu te amo. Te amo também. Que droga! Ô, John! Você tá na TV, cara. Canal 8. Acabou. Pegamos ele. Acabou. Ainda não acabou. Pode passar, eu estou entendendo. Isso é muito ruim, Gus. Senhor. Agora não. Não, senhor, é o prefeito. E eu acho que é melhor dar um fim no monitor. A imprensa invadiu o nosso sinal e tudo foi ao vivo para o ar, em rede nacional. Resgate. Que não vai conseguir. É, mas e a lista? Que lista? Estão atirando em mim, estão atirando em nós. Não vão ajudar o meu filho. Aparentemente, o atirador entrou no hospital para proteger os reféns. Vocês vão me prender? Saia daqui. Cai na real, vocês acabaram de atirar um homem inocente no horário nobre da TV. Tenente Grimes! Tá legal. Tá legal o quê? Tá legal, vai lá ver o que ele quer. Deve estar... Não comece com o sermão, Frank, tá bom? Eu fiz bobagem, eu pisei na merda, tá bom? Vai lá agora e resolve isso pra mim, tá bom? Vai lá. Vai, eu te pago um bife, que tal? Pato de Pequim. Tá, pato de Pequim. Vamos. Já ganhou. ARCHIBALD. Isso, eu vou passar o fax agora mesmo. Não atirem! Não façam nada, tudo bem, tudo bem. Não quero que ninguém faça nada, tudo bem, tudo bem. Quem são esses aí? Sargento Moody. John. Chefe de polícia, Monroy. Estamos com você. Quem é que tá vendo aí, John? Pode vir, pode vir. Você mentiu pra mim, tenente. Você disse que ia me ligar, Frank, mas não ligou. Eu ia ligar, eu ia. Eu tenho seus reféns. Você não me ligou, por quê?
Porque você me queria morto. Não, não é? Ninguém quer te matar, John. Ninguém quer te matar. Ninguém queria me matar? Não. Ninguém? Não. Nenhum desses caras? Nem esse aqui? Não. Ah, tá bom. O que é isso? O que é isso? O que acha que aconteceu? Quer saber? Ouça a verdade. Isso vai acabar mal pra você, John. Só tem dois jeitos de sair daqui. Cadeia ou morto. O meu filho está doente. Ele precisa de ajuda. Eu entendo. É difícil ser homem atualmente. Difícil de saber a coisa certa. Mas agora largue a arma, John. Você não está me ouvindo, Frank. O meu filho está doente. É isso. Nada mais que isso. Fim da história. Quando nós ficamos doentes, merecemos ajuda. Doente, ajuda! Doente, ajuda! Então eu não quero enterrar o meu filho. O meu filho é que vai me enterrar. Acha que essa gente está ligando para você? Não está. Você é a causa do momento. Ninguém liga, John. Essa é a verdade. Ninguém liga, só você. É só você e eu aqui fora. E todas essas armas apontadas para você. Então o que vai fazer? Você que fala. Eu quero o meu filho. Eu quero o meu filho aqui comigo. Isso não vai dar, John. Traz o meu filho. Eu te dou o policial. Aí tudo acaba. Traz o meu filho. Eu me entrego. Todos vão para casa. Todos em segurança? Traz o meu filho. Vamos. Tá bom. O que você acha, Frank? Tá, ele não vai machucar ninguém com o filho lá dentro. Senhor, o objetivo é retirar os reféns e não levar outro lá pra dentro. Mas não é um refém, é o filho dele. E com toda essa gente aqui assistindo... Você resolve, Frank. Tudo bem, traz o garoto. Pare! Pare! Não, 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 não! Eu não estou aqui! Não, não pode! Eu quero entrar! Não pode! Não pode! Para! Para aí, pode parar! Para! Temos problemas, John. A pressão sanguínea saltou para quase 4. Ela deveria estar abaixo de 20, mas está 35. Sinto muito, John. Sem um coração novo, ele não vai aguentar. Então tá. Pega o meu. O quê? Você me ouviu. Pega o meu coração e coloca no Mike. Ah, cara, para com isso. Você pirou de vez, hein? Não tá falando sério. Claro que é sério. É muito sério. Oh, meu Deus. Uau! Quer dizer que você vai estar morto. E o meu filho vivo. John, não pode fazer isso. É o único jeito. Não, você não entendeu. Fisicamente não dá pra fazer. Dá sim, eu mesmo me mato. Você me abre, pega o meu coração. É perfeito. Cara, isso é loucura. Não, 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 não. Não podemos tirar seu coração e colocar no Michael. John, tem muitas incertezas. Combinar o doador com o receptor é extremamente complicado. Tem vários testes importantes que devem ser feitos. Que testes? Compatibilidade sanguínea, medidas da cavidade peitoral. Se os tecidos sanguíneos não são incompatíveis, tem... Que isso, eu sei tudo sobre compatibilidade, não. Tá bom? Já testaram a gente até cansar. Somos B positivo, nossos tecidos combinam. O coração dele é 3 vezes o tamanho normal e o meu vai servir sim. Sabe muito bem que somos compatíveis. Está fora de questão, é muito arriscado. Doutor, eu vou lhe dizer e você vai fazer. Não dá, John. Não. Tá bom, mas e daí? Se eu tiver no chão morto, não vai pegar o meu coração e colocar nele pra salvar sua vida? Vai deixar duas pessoas morrerem por causa de detalhes técnicos? Quer saber? Acho que o que o John quer fazer está certo. Eu também. Acho tão corajoso. É corajoso, mas o Mike iria gostar. E a sua mulher? O Mike é muito novo pra saber o que é bom pra ele. Eu sou o pai dele, é meu dever protegê-lo. E além disso, a Denise faria o mesmo. John, olha só. Eu sei que o que aconteceu com o Mike foi ruim, cara. Eu sei, foi mal mesmo. Mas simplesmente se matar não vai resolver nada. Às vezes temos que deixar rolar. E com Deus. Apenas aceite, cara.
Aceitar. Aceitar o quê? Aceitar o quê? Que o Mike vai morrer. Não. Não, não, não. Eu não vou aceitar. Nunca. Não, eu não vou aceitar, não, de jeito nenhum, sabe? Olha, ele... Tudo bem, ele é um paciente pra você, sabe? Eu entendo, mas ele é um bom garoto. Sabe, ele adora fisiculturismo. Ele quer ser fisiculturista, acredita nisso? Ele é engraçado, ele... Você ia gostar dele. Ia gostar dele, doutor, se o conhecesse. Eu gosto dele. Tá bom, então, olha, por favor, eu tô implorando. Saia um pouco das Gostaria, regras. John, de verdade. Mas o que tá pedindo excede em muito, é absolutamente... antiético. Tá bom, e daí? Eu não me excedi. Eu me excedi, você se excedeu. Toda a merda do sistema se excede. Quem liga? Talvez você não entenda o que eu estou falando. Tá bom, eu não dou a mínima. Mas o meu filho vai viver. Talvez vocês ainda não tenham percebido até agora. Eu vou fazer o que for preciso para ele viver. Então o que vai fazer? Atirar em mim se eu não operar? Não. Eu mesmo vou me matar. Tá bom assim? Vamos ver o que acontece. Esse é o motivo de tudo, não é? Ele precisa de um doador. Alguém tem que morrer para ele poder viver. Eu sou o pai, então sou eu. Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem o quê? Eu faço se é isso que quer. Tá falando sério? Vai deixar ele se matar? Depois que morrer, por que não? Não. Você é o melhor cirurgião que eu já vi. Não pode jogar a sua carreira, a sua vida fora por causa desse homem. E você Olha, doutor, se fizer isso, estará acabado. Sabe disso, né? O que vão fazer? Me processar? Tirar a licença? Me despejar do clube de campo? Não, isso ainda é um hospital. Se tem um coração disponível, eu não vou desperdiçá-lo. Doutora, Sr. Maguire, vamos para a cirurgia. Precisamos de outro local. A sala 109 está disponível. O que temos aqui? Doadora feminina. Doadora feminina. 26 anos de idade. 26 anos de idade. 1,50 m. Fígado e rins utilizáveis. Fígado e rins utilizáveis. Pulmões? Ok. Ok. Pulmões, ok. Coração? O coração está bem. Ótimo. Coração está bom. Tipo sanguíneo? B positivo. Este é o meu testamento. Diz que estou deixando meu coração para o meu filho e quero duas testemunhas para assinar. Eu não assino isso. Nem vou olhar você se matar. É, e nem eu. O quanto antes assinarem, mais cedo vão para casa. Tá bom. Eu assino. Eu também. Então você vai entrar ali e acabar com sua vida? Só uma coisa me deteria. E o que é? Se o Mitch for B positivo. Ah, não, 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 não. Sem essa. É O positivo, eu juro por Deus. Tá bom. Obrigado. Seja boazinha, hein? Se cuida. É. Encontro vocês nos jornais. Eu posso falar com ele? Obrigado. Ai,
Mike. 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 Como é que tá aí? Ai, pai. Me trouxe o coração novo. É, nós conseguimos um. Você tem um anjo da guarda forte. Mike, Mike, tenta ficar acordado só um pouquinho, tá bom? Eu preciso falar umas coisas pra você. Tá bom, pai. Você sempre tem que escutar a sua mãe. Entendeu? Faça o que ela te mandar fazer. Ela é sua melhor amiga. Diga que a ama todos os dias. Tá, pai. Bom, você... você ainda é muito novinho para namorar, mas... vai chegar a hora, hein? E quando acontecer, trate elas como princesas. Porque é isso que elas são. E se disser que vai fazer alguma coisa? Se disser que vai fazer alguma coisa, faça. Porque a sua palavra é um juramento, filho. É tudo o que você tem. E dinheiro. Olha, filho, você tem que ganhar dinheiro se tiver chance. Mesmo se tiver que vender tudo o que tem de uma vez, você consegue quanto dinheiro precisar. Não seja estúpido como seu pai. Tá. Tudo é tão mais fácil com dinheiro, filho. Não fume. Seja gentil com as pessoas. E se alguém te escolher, filho, lembra, já falamos sobre isso. Fique firme e seja homem. E mais, fique longe das coisas ruins, filho. Por favor. Não entre em coisas ruins. Tem tantas coisas boas para você lá fora. Eu nunca vou te deixar. Eu vou estar sempre com você. Bem aqui. Eu te amo, filho. Mais tarde. Karen. Sim. Pode entregar isso para o Dr. Oldman sem falta? Entrega. Tente achar outra parte disso. Tá, ok. Archibald. Meu Deus do céu. Espera um pouco. Quer dizer que esse tempo todo a arma não estava carregada? É. É, eu sou um mentiroso. Nunca pensei em matar ninguém além de mim.
Acho melhor pegar umas toalhas. Senhorita Penny! Senhorita Penny! Sim? Não vai acreditar nisso. O quê? Temos um compatível. B positivo, Michael William Archibald. O único tipo em todo o país. Minha nossa. Senhora Archibald, temos boas notícias para a senhora. Meu Deus. Eu esqueci a trava. Isso é verdade. O jato aterrissou. Os helicópteros vão estar aqui em 15 minutos. Quer ter a honra, por favor? Certo. John. Atende, querido. Sou eu. John? John, não está funcionando. John! John, por favor, querido, atende. John! Abram as portas. Agora, vamos passar, vamos. Ele está hipostênico. Espere um pouco. Coloque isso, por favor. A hora que quiser. Isso. Ergue. Pressão subindo rapidamente. Pronto. Pressão subindo.
Pressão subindo. Vamos lá. Um, dois, três. Hoje por acusações de sequestro e tentativa de assassinato. Tudo por causa da recusa da HML de cobrir o transplante de coração do seu filho. Mas vai ser muito mais caro no futuro quando o hospital recusar cobertura. Ainda há 40 milhões de americanos que não atendem de atendimento. Crianças sem assistência médica. Hoje, o julgamento continua. John Quincy Archibald, voluntário ou um pai heróico. Você que francamente, sim. Temos de processá-los em milhões de dólares. Talvez assim eles aprendam. Sabemos que ele é um homem inocente. Sabemos há anos que esse sistema de assistência médica é uma porcaria. Nós sabemos que esse sistema não vale nada. Liga pra nós, cara, o país inteiro. Acho que John Kill estava usando daqueles planos de assistência baseado na fé. Aquele em que a gente só reza e o governo claro faz nada. Claro que não concordaria com isso. A questão é que o inimigo que estamos tentando identificar somos nós. Esta é a questão. Nós que fechamos a assistência médica nacional. Nós que não queremos... Três meses depois. Temos que nos olhar no espelho para ver. Para trás. Sai do caminho. Saio. O júri chegou ao veredito? Chegamos, meritíssimo. Na acusação 1, tentativa de assassinato, julgamos o réu John Quincy Archibald inocente. Silêncio, por favor. Acusação 2, ato criminoso à mão armada. Inocente. Silêncio. Na última acusação, o sequestro e aprisionamento de Julie Bird, Max Conyon, Rosa Gonzalez, Doutora Ellen Klein, Lester Matthews, Steve Maguire, Miriam e Steve Smith, Doutor Raymond Turner, Mitchie Quigley, Debbie Utley. Julgamos o réu culpado. Muito bem. A sentença terá início daqui a uma semana. De pé. O que é que você acha? Bom, ele vai pegar algum tempo. O juiz não vai dar mais do que 3 ou 5 anos, mas eu vou tentar reduzir para 2. Eu sinto muito. Você tá bem, campeão? Tô. Cuida bem da sua mãe, tá bom? Você é o homem da casa agora. Se tiver algum problema, o Jimmy e a Dina te ajudarão também. Tá bom. Estou tão orgulhosa de você. Mostre para eles, John, e não se preocupe com nada. Ô, pai. Adeus. Não é adeus, filho. Até mais tarde. Aí, John. Se cuida, cara. É o meu herói. Thank you.
Obrigada. Para Sasha. Apart, I think of you, yeah, and listen to you.